Tá gravado aqui, ó. Tá gravado. Vou botar lá no YouTube. Tem todo dia pra cá alguém vir trazer coisa. Tá, mas e daí? Ignorante. Ignorante. What the? Dude. I mean, throw dirt on it, that's all I know. What the heck, man? Dude. Did you hit it? No. I did, it ain't going off. How in the heck did that happen? Vamos. Faleceu. É, mais um quadro pro canal. Fala aí, campeão, boa noite. Fica pra ser feito, por favor. Seu... Valeu.
Go, let's go. I know, Pete. I know I did that on purpose. He's already been hit once. Dinheiro, moeda, tá só moeda. Não, se tiver tudo moeda, não, eu aceito lá ainda. E é de real. Não, não, vem trocadinho. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Um, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Show, show. Show, parceiro. Aqui é bom, pra nós. Valeu, Ju. Ist ja nicht normal wie die heutige Jugendfahrt. Man fährt nicht auf dem Trottoir mit dem Töffli. Und wenn ein Auto aus dem Parkplatz rausfährt, dann haltet mal an! Wo ich weiss ja, wo ihr euch Töffli zur Prüfung gemacht habt, wie ihr sie bestanden habt. Aber definitiv nicht mit Intelligenz. Sogar noch ohne Fehler und beide. Und ich denke, das Final. Salve, salve, rapaziada. Pra você que é motovlog e quer aparecer aqui no canal, envie seu link lá no Instagram. É Apaixonado por Motores Oficial. Vou deixar o link aqui na descrição. Envia lá dizendo o minuto que acontece, fechada, susto ou enquadro. Valeu, rapaziada. Tamo junto.